O assunto é empregabilidade. A indústria brasileira, motor da economia, enfrenta um desafio crucial: a falta de trabalhadores capacitados. Mais da metade das nossas indústrias tem dificuldades para encontrar profissionais qualificados. As consequências diretas? A produtividade cai e a competitividade da indústria nacional despenca. Mas há solução. O sistema FIEP está comprometido com a empregabilidade industrial no Paraná, tendo o IEL como grande responsável por orquestrar a jornada da empregabilidade. Essa jornada começa com a oferta de uma educação básica, tecnológica e inovadora que conecta estudantes ao universo industrial e desenvolve competências e habilidades fundamentais para a vida profissional. Já na etapa profissionalizante, são ofertados cursos de qualificação, de aperfeiçoamento, de aprendizagem e de nível técnico, todos alinhados com as demandas das indústrias e com as especializações produtivas de cada região. Da mesma forma, é no ensino superior onde os alunos vivenciam desafios reais da indústria e contam com a mentoria de profissionais atuantes e altamente capacitados. Mas a jornada da empregabilidade nem sempre é linear. E é aqui que os programas de gratuidade e as parcerias com agentes dos setores público e privado entram em ação, promovendo acesso à qualificação profissional e qualidade de vida para paranaenses e todos aqueles que escolheram viver aqui. Fechando o ciclo, o IEL se encarrega de conectar jovens e adultos com as oportunidades abertas na indústria e por capacitar executivos industriais para os desafios do setor. Para a indústria crescer, a empregabilidade precisa aumentar. Essa é uma das bandeiras que o sistema FIEP levanta em todo o Paraná.